carteira tá infestada de patas negras. A equipe deles tá coletando amostras no noroeste. A melhor coisa é correr pro lado de lá e tentar interceptá-los. Não tem como fugir do fogo cruzado. Mas com um pouco de sorte, você alcança a equipe antes de escaparem. Eu assusto o inimigo. Alvo avistado. Não vai, você me viu. Abrindo fogo, atirando. Estou de olho na equipe coletando amostras. Eles não parecem estar com pressa. Que bom pra gente. Sabe-se lá o que esses caras de cu vão fazer com as amostras de quarentena de Roosevelt, né?
Levantado. O alvo tá ali! Vem ali! Sistema avariado. Sistema reativado. Sistema restrito. Sistema restaurado. Sistema suspenso. Sistema restrito.
ativado. Sistema suspenso. A equipe está se movimentando, estão recuando. Parece que deixaram algumas amostras para trás. Parece uma ótima oportunidade para destruir essas amostras. Grave detectado. Drone levantado.
recebendo um pedido. Contêineres de contaminação viral destruídos. Inimigo avistado! Pata Negra está intocada.
Tem um intruso! Levantando eles! Um helicóptero se aproximando e não parece muito amigável. Sem munição, me carregando. Bande a caminho. Vision.
Acho que os Pata Negra colocaram as amostras em containers para transporte. Impede eles. Custe o que custar. Pata Negra colocando as amostras em containers nas docas. Não deixe eles tirarem porcaria nenhuma dessa ilha. O alvo foi atingido. Tem mais um helicóptero chegando. Essa operação não tá pra brincadeira. Ativo.
Containers de contaminação viral destruídos. De sorte do acaso. Amostras destruídas e equipe de risco biológico neutralizada. Missão cumprida. Agente pedindo apoio.
Foi bom fazer negócios com você. Vem aqui, agente. Me dá uma olhada no que eu tenho pra você. Fique à vontade para usar a estação de criação, mas tô sem nada para vender.
Até.